Fala pra vocês, pessoal. Eu tô com mais um vídeo aqui. Por causa que o episódio tá atrasado. Sabe qual é o episódio? O episódio é o... O episódio é o 27º. E pessoal, no último vídeo, eu não sei se mostrei, eu fiz isso. Só que aí o bicho tá atrasado. Que foi, Maria Cecília? Tem sim. Eu entendi outro, pessoal. Vou resolver uma coisa aqui. Pessoal, também eu voz, tá? Pessoal, é que teve problema aqui no celular que a Cecília tá aí. Tá falando aqui o negócio ali que tinha travado. Oi, pessoal, ficou bonito? Ah, não, caí. Depois eu vou fazer refrescar, pessoal. Eu achei uma madeira branca. Eu sei. Pessoal, eu não vou precisar mais de madeira branca não, tá? Olha o que tem lá. Você já vai lá assistir Gumball. Ah não, pessoal, tá chato. Então... Não dá nada. Eu sei, pessoal, vocês devem estar me criticando. Você... Ui, não dá pra ver. Pessoal, acho que vocês estão vendo, só que eu não tô vendo, sabe por quê, pessoal? Porque aqui tá de dia. Esse daqui é o primeiro vídeo de sábado que não demora. Aqui. Ah, esse comercial, pessoal. Pessoal. Olha o quanto dinheiro eu ganhei esses dias no Quai. Tocar na tela, assistir vídeos, só isso foi o suficiente pra mim. Deus. Aí, mãe, por que você não quis? A senhora deu pra ela, mãe? A senhora deu pra ela o celular branco? O celular preto? Deu? O que tem nesse bolso? Nesse bolso é nada. Só pedra e... também, pessoal, pra que você viu um bolso no Minecraft, né? Essa pessoa pra quê? Pensa pra que seja um poço no Minecraft mesmo. Eu precisava então. Eu precisava da obsidiana pra fazer um portal aí. Eu não vou comer. Pessoal, tô ficando sem carne. Mas carne é o que mais, né? Melhora. Aí eu vou passar de comer batata. Pessoal, eu vou ser numa aventura daqui. Você numa aventura com qual cavalo? Hoje vai ser com esse de ouro. Só deixa Está o nosso novo cavalo, pessoal. O novo é o branco. Bora, não, você não. Isso. Não vou precisar de você agora, mas de você. Então bora. É muito distante daqui, pessoal. Opa! Vou matar o cavalo. O cavalo não com carne, pessoal. Vai ser um perigo, né? Ele é rápido. Eu sempre fico com medo quando parece que ele vai se apagar. Passar por essas terras. Eu já vi coisa pra caramba.
Parece que eu já vim aqui com esse cavalo. Esse cavalo não pula nem... Ah, ele pula esses 12. Ele pula 3, não. Pô, andar numa montanha com cavalo é difícil. Andei. Não foi não. Só está sendo chato cavalgar com ele. Agora você consegue, ó. Bora aí, ó. Aqui tinha alguma coisa por aqui? Tem vaca. Tem armadura de ouro ainda. Nossa, vai até aqui. Vou ter que voltar. Vixe, que mais. Eu vejo tudo isso. Parece que eu queria esse terreno. De terreno. Acho que eu mesmo criei tudo isso. Disse que foi chato. Meu Deus. Tô desmando só pra ir pra um lugar que não existe. Vou ficar aqui com meus cavalos. Hoje vou dormir todo. Não! E bate no meu cavalinho fofinho. Dormir, pessoal. Ah, não tem nenhuma porta melhor do que essa, não? Devia ter, né? Eu não pego uma árvore daquelas. Meu, o tamanho dessa árvore chega o tamanho da casa, maior do que a casa. Maior do que uma dessa casa aqui. So friends and be done. Meu Deus! Linha pá! Deixa eu ver alguma coisa por aqui. Vou acertar aquela. Foi! Acertou mais aquela ovelha. Eu vou ter muita carne, pessoal. Essa vaca vai ser bom para mais carne, pessoal. Uma vaca muito boa. Eu acertei alguma coisa. Não acertei nada, né? Eu acertei nada. Eu tenho que tentar acertar pelo menos alguma coisa que não tô vendo. Não, como que não? Meu Deus, essa vaca desviou, hein? Um porco foi visto. Morreu. Isso na força. Eu gosto de atirar na força. Eu não acho que acertei. Foi mole. Oh, meu Deus. Acertei longe. Oh, você vê.
Ah, se eu acertei, por favor, alguém me fala. Não. Precisa de um cavalo. Precisa de você. Oh, meu Deus. Oh, deu só um couro. Ah, nossa. Epa! Eu vou voltar a ter tudo isso de carne, meu Deus. Ah, meu. Muito alto. Onde tá? Onde tá? Senhora! Doninha, por quê? Eu só fiquei alguns minutos. Depois do almoço, não. Cecília, eu nem fiquei nem 10 minutos. Doninha! Pessoal. Então, tchau, falou, fui, tchau, falou.